aqui com o Afonso. Acabamos de fazer uma entrevista muito interessante que eu vou partilhar. Ele também acaba de ter nas mãos o livro Marketing Digital 360 e eu acabei de lançar o desafio de fazer Eco 360. Se é que isso existe, não sei, vamos ver. Marketing digital 360. Tá.